Caso você precise acender uma fogueira, as mesmas dicas servem. Procure locais com uma cobertura natural, e também use a tenda para manter a madeira seca, e sempre tenha algo para iniciar o fogo na sua mochila. Caso você não tenha nada para iniciar o fogo, você vai precisar pegar galhos maiores e retirar a parte externa dele para deixá-lo seco, e só então tirar algumas lascas para iniciar a sua fogueira. E se os seus fósforos estiverem molhados, existe uma técnica para fazer os fósforos ficarem impermeáveis, que são perfeitos para esse tipo de situação, e não é algo tão complicado de se fazer. Você apenas precisa pegar os fósforos e pintá-los com esmalte e deixar secar. Depois disso, mesmo que eles fiquem molhados, o fósforo em si não irá estragar, e você poderá usá-lo normalmente após secá-lo para acender uma fogueira. Dessa maneira você consegue evitar de ter hipotermia e acabar desmaiando e morrendo no meio de um apocalipse das máquinas, ou qualquer tipo de apocalipse. Mais tarde naquele dia, o casal retoma a jornada e acaba chegando em frente de uma casa